Estamos aqui com mais um cafezinho, por favor. A gente abriu o quadro com a Aninha e a gente retoma com a Aninha. Praticamente 60 dias depois do nosso primeiro encontro. 90, a gente se encontrou, foi o comecinho da quarentena. A quarentena tinha começado há uma semana no máximo. E a gente se questionando, a gente imaginando o que seria esse período adiante de nós, né? Sim. Agora, 3 meses depois, a gente quer fazer uma reavaliação do que está sendo esse momento, né? Sim. Expectativa e realidade. Uau! Não é? Mas sobrevivemos, né? Estamos sobrevivendo e com muita dignidade, né? Com muita dignidade, porque no início, naquela época, a gente achou que ia ser um mês. Você lembra disso? Nossa, eu lembro. Um mês, 45 dias, estamos há 3 meses. Estamos há 3 meses e resilientes, eu penso, assim, com sofrimento, né? Aprendizados, mas eu acho que resilientes. Você sabe que eu já passei por fases, eu até vou contar porque acho que pode ser útil para as pessoas. No começo, fiz a minha cabeça, tudo bem, eu me organizei, fiz e tal, criei conteúdo para 45 dias, vou ficar quieta, vou me isolar, mas assim, levando a vida de isolamento super a sério. Aí depois veio assim, sabe barriga de novela? Que eu sei muito bem. Entrei numa barriga de novela que eu falava, gente, mas isso não vai acabar. É. Eu tava já há 68 dias, aí passei um mês em um sítio pra ter um pouco de contato com a natureza, me fez um bem enorme. Sim. Pra Isabel foi ótimo, pra todos nós foi excelente. E agora a gente voltou pra cidade e a gente continua sem saber o que fazer, pra onde ir. E quanto tempo mais a gente tem que se condicionar, né? A gente conversou logo que eu cheguei, todas as portas do mundo inteiro fechadas para nós. Isso. Nós brasileiros nos tornamos assim, personal não grata. De toda a vontade, porque eu tô, a Ana é minha amiga, já falei, amiga, vou tirar, né? Sapato. A gente nos tornamos os párias, né? Exato. Do mundo. Porque nós não estamos sem ministro da saúde, nós não temos um ministro da saúde. Eu não estou falando de política, eu estou falando de questão social, sabe, sim, gente? Agora, se liberou um pouco, né, abertura um pouco da quarentena, mas todo mundo muito inseguro. Quer dizer, o comércio abriu aqui em São Paulo há 4 dias, você sabe que o número de adesão, o isolamento continua 54%, que é o mesmo de antes da abertura. As pessoas estão com medo. Estão com medo. Porque ninguém sabe se pode mesmo, se não pode. Se eu estava conversando com um médico, vou até usar esse exemplo dessa minha amiga que eu te contei. Ela é hipertensa, é diabética, teve 4 pneumonias, ela fuma, ela estava em confinamento até dia 4 do mês passado, numa situação, saiu, foi para outra situação. E fez exame do Covid dia 12. Chegou, estava já contaminada, com imunizada. O exame dos sonhos de todo mundo, já imunizado. Quer dizer, é um vírus muito louco, no fundo, quanto mais se estuda, mais a gente sabe que não sabe mesmo muita não coisa sabe sobre mesmo. Ele. Então, que mundo é esse? Continua, eu acho que até mais incerto do que antes, né? A gente está mais seguro das incertezas. E eu acho que tem que ser. Eu acho bacana, eu acho esse gancho maravilhoso, porque me lembra, e eu tava falando com você, quero procurar um livro, porque eu acho que se daquela outra vez, no nosso outro encontro, foi interessante falar do Demasi, sobre aproveitar esse ócio que vai ter, esse momento de calmaria. Eu acho que hoje, da onde a gente pode extrair muito, é bem mais antigo que o Demasi, porque o ócio criativo é de 2000, é falar de uma corrente filosófica que é o estoicismo. Isso é tão próximo da gente, assim, é tão... Eu acho que mais do que a importância do estoicismo na época que ele realmente virou história e o maior representante é o Epicteto, Sêneca também, mas é por volta de 55 depois de Cristo, imagina, essa corrente filosófica, nasceu na Grécia, como a maioria das correntes em filosofia, mas ela ficou muito conhecida em Roma. Porque o Marco Aurélio mesmo é um grande representante dessa corrente, do estoicismo. Mas o mais importante é Epicteto. Ele era um escravo, analfabeto. Eu adoro essa história. É maravilhoso. É, né? Que vem nessa esteira de tudo isso, de Black Lives Matter. Quer dizer, imagina você um escravo.
Ele era escravo de um secretário do Nero. Esse secretário era muito perverso, Epafrodito. Inclusive, quebrou a perna do. Para punir o. Epicteto quebrou a perna dele para puni-lo de alguma coisa que ele achou que tinha feito errado. Mas o Epicteto gostava muito de assistir às aulas dos estoicos e aprendeu muito. No fim, ele criou uma escola e deu aula até para Sêneca, que também é um super Um super famoso. famoso. O que caracteriza o estoicismo e por que a relação? O estoicismo fala que você tem controle sobre pouquíssimas coisas na vida. Por isso sermos estoicos. Não, por isso foque naquilo que você tem controle, né? Então, assim, é isso. E um exemplo é esse: você não tem controle sobre a ação da natureza, sobre as intempéries, né? Sobre dilúvio, sobre chuva, sobre aquecimento. Um aquecimento global a gente tem. Mas é um movimento de massa, né? Então você não tem controle sobre tudo isso. Você não tem controle sobre a economia mundial. Uma pessoa não tem controle, né? Então, e afeta a todos, né? Mesmo que ele não entenda nada. Então a gente não tem controle sobre quase nada. É muito pouca coisa que a gente tem controle. Então foca naquilo que você tem. Você sabe que eu acho que as pessoas, pegando o gancho de focar no que temos, né, e no que é possível se fazer com o que temos, eu estava lendo uma pesquisa num jornal italiano que diz que já está sendo detectado hoje no mundo, principalmente na Europa, um movimento que é um êxodo diferente. Em vez de antigamente as pessoas saíam do campo e se mudavam para as grandes cidades, Olha. as pessoas estão fazendo um êxito contrário, saindo dos grandes centros e indo para o campo. Que a maior busca tem sido assim, as pessoas querem morar entre 1 hora e meia e 1 hora dos grandes centros, ou de um grande aeroporto, mas inclusive formando comunidades, assim, são grupos de jovens também, que não têm Sim. muito dinheiro, mas juntos vamos comprar uma terra, a gente compra X hectares, a gente divide, cada um Planta constrói uma casa e a orgânico. gente sair do grande centro, onde Sim. você definitivamente não tem a mesma qualidade É de vida. tóxico, né? A gente tem serviço, a gente tem coisas que eu gosto. É, eu sou uma consumidora de arte, de literatura, de exposições. Eu cheguei aqui falando, Aninha, que saudade de viajar. É. Ela, pra onde, minha filha? Pra É, onde, não né? tem Assim, pra onde ir. então, assim, mas você sabe que até eu fiquei muito impressionada e eu entendo absolutamente esse movimento, que é o que nós temos, no fundo, é que preocupar com a nossa saúde. É. A saúde está diretamente, nunca se separa corpo e mente. Quer dizer, você está num ambiente onde você tem um espaço maior para respirar, para ter um contato com a natureza, que é uma coisa que traz uma paz muito grande, porque é muito realidade, né? É. É muito É muito realidade. material, Não, né? nós somos bichos, né? Te fala de você. É origem, é raiz mesmo. Isso, eu gosto dessa expressão, a raiz. Porque é onde a gente se conecta mesmo. É o contato com a natureza, né? E a nossa natureza também, como bicho que somos, né? Pertencentes a esse todo. E que a gente se distanciou por nos tornarmos urbanos. Essa necessidade também do utilitarismo. Você sempre está performando, né, em alguma coisa. Isso Sim. é muita pressão. É. Isso também eu sinto que as pessoas. Mas eu não fiz, mas eu. Outra coisa cruel que eu acho agora, passado todo esse período de quarentena, é esse comentário. O que que você aprendeu durante a quarentena? O que que você fez? Como que você vai sair dessa quarentena? Eu acho isso. Eu vi uma revista de moda fazendo essa pergunta. Eu acho isso perverso, muito cruel. Porque muitas pessoas Olha que mantiveram, interessante, muitas gente. pessoas. Olha que bom ouvir isso, As hein? pessoas fizeram um esforço Sabe, Ana? hercúleo para manter a sanidade. Não precisa aprender nada, só sair Eu são já tá ótimo. hercúleo, assim, eu tô segurando tudo, a minha família, mantendo, tentando ver como eu vou fechar as contas no final do mês. Sem dinheiro, sem Então, sabe, eu não perspectiva. aprendi a fazer um tricô, tô falando de tricô porque é uma coisa próxima. Não aprendi a fazer isso, eu não aprendi isso. Não consegui ver série, porque eu não, eu ficava catatônica, eu parava, tava catatônico, sem entender, sem. Então, que você. É isso, assim, sobreviveu, tá ótimo, né? Sobreviveu, é isso, né? Focar nisso, no que você tem controle. O que você tem controle? Manter a minha sanidade, manter o que eu conquistei a minha vida. É isso, por isso que eu acho o pensamento dos estoicos, mais do que nunca, é manter a mente. Um dia você falou pra mim, a gente falando, fazendo uma. Jantando juntas, né? Por Sim, videoconferência. sim. Você falou que você fala assim pra você: eu posso tudo, menos perder a cabeça, É, menos enlouquecer. uma, É mas eu isso. faço isso comigo. Eu falo, gente, olha, Carolina, uma coisa deu errada, você perdeu não sei o quê, você tá chateada.
Pode tudo, mas não pode perder a cabeça. Porque sem a cabeça a gente perde a nossa condição de análise, a nossa condição de se reposicionar e Isso de de se tranquilizar de tudo. Você tem que ter a cabeça. é. Gente, pode perder a paciência, pode perder a fome, mas tente não perder a cabeça, porque é ela que vai te guiar, ela que vai conseguir te enxergar alternativas, saídas e novas perspectivas para situações difíceis da vida. Porque o que a gente, uma coisa eu aprendi com essa pandemia, que é assim, tem muito a ver com o fato de eu ser muito analisado. Eu fiz psicanálise a minha vida inteira, tô com a maior saudade de fazer terapia, é uma coisa que eu gosto muito. Mas eu aprendi o seguinte, que na vida, quando a gente não consegue fazer o que a gente deve, a gente fazendo o que a gente pode já Pode. tá ótimo. É enorme o lucro. Eu também acho. Porque eu queria fazer tanta coisa, gente, eu queria estar malhando, eu queria estar lendo muitos livros, eu queria estar sendo super inteligente, fazendo lives brilhantes, Então, mas não estou dando conta. é a corrente do utilitarismo. Olha que interessante, eu adoro filosofia, porque na verdade economia vem da tudo, todos os saberes vem. Bem. Então, isso é do utilitarismo. Você tem que ser útil, né? O capitalismo é muito focado nessa corrente filosófica, que é o utilitarismo. E agora, com a pandemia, com a quarentena, com esse movimento que você falou de retomar, de um êxodo rural, Sim. né? Ou de uma volta, um êxodo rural ao contrário, é o humanismo, Humanismo. né? É o humanismo, é a conexão com você mesmo, né? É você, eu acho que tá tudo junto, assim, tá tudo conversando o que a gente tá falando. É você pensar, controlar os seus pensamentos. Isso você não pode um monte de coisa, a maioria das coisas você não pode. Controlar o outro, com quem você mora, mesmo filhos, você tem um limite muito, muito Muito pequeno, tempo. mas você pode controlar os seus pensamentos. E Marco Aurélio, ele falava, ele escrevia muitos diálogos com ele mesmo, os autodiálogos, e ele falava que assim, a vida plena depende da qualidade dos seus pensamentos. Não tenho Então, o dúvida. estoicismo, esse livro, assim, as pessoas às vezes vão atrás de autoajuda, eu não Ó, gosto, e ele e aí? vai colocando, dá uma folheada, Carol, Deixa assim, é bem curto e são dicas do. eu dar uma, ler uma página qualquer. É Vou abrir fascinante. aqui. O aperfeiçoamento de talentos pessoais depende de ser honesto consigo mesmo. Gente, olha, eu escolhi até uma página que não fosse marcada por É você. o tempo inteiro assim. Procure saber, em primeiro lugar, quem você é e do que é capaz. Assim como não se podem criar grandes coisas em um instante, também leva-se tempo aperfeiçoar nossos talentos e atitudes. Estamos sempre aprendendo, sempre crescendo. É bom aceitar desafios. É dessa forma que progredimos para o nível seguinte do desenvolvimento intelectual, físico ou moral. Ainda assim, não se iluda. Se você tentar ser alguém ou alguma coisa que não o é, vai atrofiar seu verdadeiro eu e acabar não desenvolvendo os potenciais em que você teria se destacado naturalmente. Dentro da ordem divina, cada um de nós tem um chamado especial. Escute-o e siga-o fielmente. Olha que louco, que, né? Não, é incrível. É um Maravilhoso. livro que tem 2.000 anos, né, no mínimo. E estamos em 2020, ele era de 40 e pouco depois de Cristo. Então, e é absurdamente, absurdamente. Isso é verdadeira autoajuda. Isso é filosofia, né? O Epicteto é dessa Mas corrente do estoicismo. eu acho que a filosofia, ela é uma autoajuda no De sentido que qualidade, ela total. te proporciona ferramentas para o autoconhecimento. Isso. E eu acho, Ana, que, gente, acabou. Assim, acabou para mim o que há de mais claro e determinante é amor próprio e senso de autopreservação é o que fazem você realmente conseguir caminhar e sobreviver e atravessar essa vida. Sim. Se você não tem amor próprio e senso de autopreservação, a vida já é sofrida, a vida já é difícil, problemas surgirão. Eu comecei dizendo isso. A gente entende É. que você vai ter um amadurecimento maior ou para lidar com as questões difíceis que a vida te apresenta, mas elas vão continuar surgindo, as questões Vão. difíceis, né? Mas amor próprio é a chave. E eu descobri isso aos 50 anos, gente. Eu procurei isso a minha vida toda. Sempre achando que eu tinha amor próprio, mas eu tinha uma verdade diferente. Eu tinha uma relação com o ego.
E olha, sendo tão analisada, sendo eu, não conseguia a diferença. De repente ficou claro, mas é a filosofia, é um caminho para autoconhecimento. E o autoconhecimento é o caminho para o amor E próprio. respeitando a sua própria Sim. natureza, não querendo ser quem. É isso que também tem a ver Se com. aceitar. Se aceitar, é você, cada um tem seu. Ah, mas fulano é isso, mas eu quero ser aquilo. Não, é você, você. Acreditar na sua beleza, no seu papel no mundo, né? E não Agora, querer ser o que você não eu é. vou trazer para uma realidade mais chula, gente, mas é isso. Você sabe o que me ajudou muito nesse processo? Trabalhar com a mídia digital. Olha como eu sou louca, vou dizer uma loucura. Porque nas mídias digitais eu descobri muito rapidamente, eu comecei a ter uma relação mais ativa, né? Com o Instagram e com o YouTube, agora mais recentemente. Você tem que ser muito generoso, E verdadeiro, porque generosidade e verdadeiro. as Então, pessoas assim. sabem já, elas E, não, aprenderam e você o só que não é pode de verdade. vender, o que você só pode entregar, o que você tem. O Exatamente. que eu não tenho, eu não posso entregar. Então, gente, isso me aproximou. Quando eu ia falar sobre um assunto, eu pensava, mas o que que O eu seu penso compromisso com mesmo você. sobre isso? Porque É. no que eu interagir com o que sou eu vou conseguir me posicionar, eu vou conseguir argumentar, eu vou ter o que falar com as pessoas. Mas eu não posso me apropriar do alheio e trazer para minha realidade. Não. Então foi muito bom, também me ajudou muito essa autoestima, porque Sim. se eu errar, o problema é meu, mas se eu acertar, o mérito é meu. Ah, isso também isso é a plenitude. É você pegar para você, não ser, né? Você não ser Não vítima da passar situação. recibo dos Não, outros. e não ser vítima da situação. Claro. Ser protagonista da tua vida, né? Falando em, você ser protagonista. É você estar tá no controle. Isso é meu. Isso sou eu. Essa é a minha vida. E eu mantive isso. Isso é a minha história, não é o que todo mundo acha que tinha que ser, como que tinha que ser, ou como que vai ser também daqui pra frente. Ah, o novo Sim. normal. Eu tenho pavor dessas Desse formas. novo normal, Eu eu não faço acho, ideia. O que que é um novo normal, isso né? cria muita ansiedade, né? Eu vejo meus pacientes muito ansiedade. Ah, mas e o novo normal? Será que nunca isso? Então, mais do que nunca, foca no que você tem controle. O que que você tem para fazer hoje? O que que é a tua vida hoje? O que que você tem que manter hoje? Né? Em vez de ficar pirando por uma viagem louca, assim, esquizofrênica de como que vai ser, o que vai ser, o que. Quem imaginava que a gente viveria isso, né? Um monte de gente que estuda isso, que estuda mesmo vírus, que estuda economia, que estuda. Então, qual o sentido de você perder tempo e energia numa coisa que. No novo normal? Foca no O que a hoje. gente pode observar como as coisas estão interconectadas, né? Como de fato tudo está muito relacionado e interconectado. Quer dizer, eu não acredito em teoria nenhuma de conspiração, de Nem que eu. inventaram o vírus, não acredito. Acho que realmente essas pandemias, ciclicamente na história da humanidade, volta e meia, pipocam aqui e ali e seguirão acontecendo. É bom que a gente esteja preparados, né? Porque há de vir uma próxima, infelizmente, né? Mas à medida que a gente começa a desrespeitar, a invadir o meio ambiente, destruir a natureza, imagina o que ainda não tem lá escondido que a gente nem sequer sabe, É, né? muita coisa. Muita coisa, por exemplo, o ebola, que é um dos vírus mais agressivos e violentos de todos, ele só não tem uma propagação maior porque a letalidade dele é de 97%. Então, entre você contrair, E você falecer, desenvolver, são morrer é. 72 horas. Entende? Então, assim, não é como um vírus que fica incubado, posso estar contaminada. E bem, assintomática. 23 semanas, 21 semanas, sei lá, desculpa, 21 dias, aquela É, louca, né? 23 23 semanas. semanas, não. E não saber que eu estou, sim, né, sem querer, contaminando outras pessoas, né? Sim. Então, assim, a gente tem que entender o mundo que a gente vive, o quanto um inimiguinho invisível afetou a saúde emocional de nós todos, a vida financeira de nós Parou o todos, mundo. parou o mundo. As fronteiras foram fechadas, gente, né? Nós É. aqui estamos falando, o Brasil não pode viajar, nós não vamos ser recebidos em nenhum país do mundo enquanto nós não resolvemos a nossa situação com a pandemia do Covid-19. Isso é um fato. São É. contrafatos, não há discussão, né, Ana? Não, não há discussão. Nem tem o que discutir. É isso. Então a gente tem que entender como tudo está conectado, Tudo está conectado. sabe? E é isso, né? Se cada um cuidando de si, o mínimo, né? É isso que a gente. Eu acho que o que a gente procura também aqui é compartilhar uma forma de fazer com que tudo isso, esse caos,
seja minimamente suportável. Minimamente não. Dá para ser até mais do que suportável, O que é quando que você não você cria tanta faz? expectativa. Eu Bom, acho você que. está conseguindo trabalhar, gente. A Ana tem o privilégio de, no meio dessa situação, ela poder trabalhar da casa dela, né? Sim. A Ana é psiquiatra, terapeuta, então ela faz consultas online. Trabalhar ajuda muito, né? Ajuda muito, porque passa o Ajuda, tempo. E você estuda, você mantém a mente ativa, né? E sim. mente, gente, mente é tudo. Stephen Hawking, ele tinha o quê? Uma mente, né? Uma mente dentro daquele corpo todo comprometido, todo complicado. Tinha uma mente. Então, assim, poder pensar com as pessoas, poder construir alguma coisa, né? Uma linha de raciocínio. Isso me mantém muito sã, muito sã. Mas eu acho que o excesso de expectativa, muita expectativa, a chance para frustração é enorme. Eu acho É que enorme. isso que deixa é muita expectativa, é muito quando que vai acabar, como que vai ser. Isso vai gerando ansiedade. Então eu procuro não criar expectativas. Eu procuro de fato e eu estimulo isso nos meus pacientes. Mais do que faça hobby, tenha rituais, tenha isso, que eu acho que tudo isso ajuda, de fato ajuda. Mas eu acho que controlar mesmo ferramentas para você controlar a mente, que vai naquela linha de você, não vou enlouquecer. Então, outra coisa, não cria muita expectativa. Eu Não acho que... inventa uma história mirabolante, porque quando a expectativa é muito grande, a chance de que isso dê errado É muito maior. é. Eu acho que a gente tem que tentar se apegar a coisas pequenas, tipo, eu gostaria de fazer uma sugestão, assim. Eu acho que é fundamental as pessoas terem contato com a literatura, porque eu acho que ler é um campo fértil de fantasias, de viagens, de Você sabe que na esperanças. psicanálise a arte, toda forma de arte, é a sublimação, ou seja, é o ideal quando acontece, porque é a expressão direta do inconsciente, né? Então é a natureza pura da mente, assim, sem resquício, sem distorção, sem ser tendencioso. Então é aquilo que vem puro. Então a sublimação é o sonho de consumo quando uma pessoa chega nesse Por nível. isso que normalmente sempre, vou usar um exemplo também para trazer para a nossa realidade mais fácil das pessoas entenderem. Quando você lê um livro e vê um filme, normalmente o livro é sempre melhor que o filme. Por quê? Porque é exatamente isso. Você que cria, você Você não criou. tem como, nada vai superar esse momento puro, É. esse impacto imediato, instantâneo que acontece quando você está diante da página de um livro, diante de uma história, diante até de uma biografia, seja o que for. Né? Eu acho que é muito importante as pessoas tentarem se reconectar, principalmente onde o mundo hoje está cada vez mais digital, as pessoas tentarem se reconectar com a literatura. Outra sugestão que eu faço, estou falando do que para mim tem feito Para muito, mim também. Mas tá? uma coisa importante que eu vou te falar com relação à literatura, a ler, o hábito de ler, além de tranquilizar, muda a tua respiração, muda o estado de mente, fica alterado, concentração, tudo isso é muito interessante porque o pensar, ele se apoia na linguagem. A gente pensa com palavras. Então, se você tem um vocabulário empobrecido, isso compromete sua linha de raciocínio. Claro. Então, a gente vai pensando com palavras. Então, se você consegue expressar melhor aquela situação que você está vivendo, aquele sentimento, definir melhor, não, o que eu estou sentindo é isso, é aquilo, aquilo outro, isso melhora o teu raciocínio, o teu entendimento também do mundo, a forma como você vai entender. Então, e isso também a gente observa que as pessoas não têm mais paciência para ler. Não tinham, pelo menos, não tinham tempo, não se permitiam, Tem que né? voltar a ler. Isso é uma coisa importante que eu acho bacana você bater mesmo nessa tecla, a gente fomentar cada vez mais grupo do livro, É essa impressionante brincadeira. como faz diferença, assim, E como é um tem me hábito, ajudado. e é É? um hábito. Não começa com uma coisa sofisticada, difícil de ler, complexa. Não, já quero logo ler um Dostoiévski. Vai ficar difícil. Começa com um livro prazeroso, desses bem simples, romance, água com açúcar. Se for mulher, se for homem, não sei, alguma coisa do seu interesse, para, né, um page turner, aquele que você vai lendo até você Qualquer pegar o coisa hábito, é até bom. isso que isso se torne um hábito, porque é importantíssimo o vocabulário para o raciocínio. É E importantíssimo. seja qual a sua profissão, ou se você não tem profissão, mas para conversar com filhos, com marido, com funcionário, o vocabulário É é fundamental. fundamental. E outra coisa que tem me ajudado muito é cozinhar pelo menos uma das minhas refeições.
Eu mesma entrar na cozinha, preparar o alimento que todo mundo na minha casa Ai, vai que lindo. comer, que todo mundo vai, sabe? Primeiro, eu sempre disse isso, eu acho que qualquer pessoa que se propor a passar por isso como uma transformação interna mesmo e aplicar isso na sua vida, vai ter um upgrade de qualidade de vida sensacional. Primeiro, você vai mudar a qualidade do seu alimento. Sim. Você se relaciona com aquilo de outra maneira. Desde a Você, escolha. Você vê né? que um tomatinho tá estranho, né? Desde Exato. E não precisa ser um chefe. Vai lá, faz um macarrão, faz uma cenoura refogada, passa um bife, faz qualquer coisa, mas faça você, sabe? Porque você põe um input ali no que você está fazendo, sabe? Você tem que pensar que você vai produzir um alimento quentinho, saboroso, que vai entrar no seu corpo, no seu organismo, vai te aquecer, vai te alimentar, vai te dar amor e energia Ai, para tão você linda. seguir, sabe? E toda a sua família, você tá dando isso para as pessoas. Então eu acho, se possível, criarem o hábito de fazer pelo menos uma vez por dia. Vai para a cozinha, faz um omelete, sabe? Eu sou louca por ovo. É. Acho que ovo é uma coisa Eu tão adorei a sequência. versátil, né? Dos ovos Adorei, e tal. adorei. Então, muda mesmo, gente. Vai lá, nem que seja uma salada, você não quer esquentar nada, faz. Mas eu sou a favor de, principalmente em momentos em que você está mais entristecido, você Sim. tentar comer alimentos quentes. Porque o calor vem de dentro para fora e a gente tem que aquecer o nosso corpo para ele aquecer nossa alma. Na medicina ayurvédica, dos É isso? indianos, Agni. Agni é É. fogo. Traz o Agni. Sim, Então, ó, né? tá vendo? Mas como as coisas se complementam? Porque são teorias que eu aprendi na prática. Essa é a cultura milenar que a gente fala, né? As pessoas vão vivendo coisas, vão experimentando coisas, essas experiências são passadas Empírica, e né, as empiricamente. descobertas e a ciência também tem um empirismo que é super, Sim. dessa forma empírica, Não muita é? coisa, E é outra coisa lindo. que tem me ajudado muito é falar com os meus amigos, que eu tenho falado pouquíssimo, mas aqui no nosso jantar virtual, por exemplo, ah, que Gente não, e delícia, bebia entendeu? vinho e falava. Horas, gente, durou Nossa, horas. você tava bebendo caipirinha e eu É, vim. é verdade. Sua filha comeu, depois foi Comeu, eu, tive que saiu e a gente seguir. tatatatata, horas, é muito Isso é bom. muito bom, sabe? Porque a gente não tá podendo se pegar, se É. beijar, abraçar, então. Tente falar mais com os teus amigos. Guarda um momento. Hoje eu vou ligar para minha mãe, vou ligar para minha amiga. Falar bobagem, É muito bom. falar nada, né? É importante essa limpeza. Outra coisa que eu, assim, isso eu acho, é poder devagar também, né? Essa, sabe, poder é uma coisa que eu acho fascinante, que também a gente perdeu essa, isso, e é uma coisa que eu queria trazer, que é a possibilidade de devagar, e as pessoas não se permitem mais. Então deu aquele. Lembra que a gente falava assim, ah, tá, fulano tá boiando, hoje eles falam brisando, né? A minha filha chora um dia quando eu falo, ah, tá boiando. Mas é, o devagar é irmão, assim, de irmão, ou primo de primeiro grau do sonho. Sim. Então, processo psíquico muito importante, mas a gente foge disso, porque não tem mais esse contato Sim. interno. Então, a hora que você vai devagar, você já pega o celular, vai ver Instagram ou qualquer outra coisa, ou já vai ver. Então, a possibilidade de poder ficar consigo mesmo também. Isso que você estava falando assim, liga Sim. para um legal, né? Ou não faz nada, ou fala, liga para falar bobagem, mas também a divagação é um processo muito poderoso para a mente. Claro. Então, poder ficar aquele momento que você fica assim, alguém chama, que você, não, nada, você, muita coisa acontece nesse nada. E é Nossa, muito. muito mesmo. Insights maravilhosos É, mas as acontecem. pessoas não fazem, não divagam mais. Mas a gente está perdendo o hábito. A Esses gente tem que hábitos. estar alerta que assim ao que nós É. estamos perdendo para a gente tentar retomar. Acho que a gente está conversando isso aqui tudo para dizer as nossas observações diante disso tudo que está Sim. acontecendo. Então já achei maravilhoso assim a gente dizer e você poder falar. Se você não aprendeu nada nessa quarentena, tá tudo bem, porque você já está sobrevivendo Nossa, aí com show de bola. sanidade, não Não é tem. brincadeira. É Isso já isso. é Hercúleo, enorme. Isso é parabéns. Sempre bom falar com Dona Ana Wolff, tá vendo? Ana, eu vou te agradecer, porque a gente já tá Nada. falando aqui de novo. Gente, muito obrigado a vocês. Espero que vocês tenham gostado, porque a proposta desse quadro é isso. É sentar com amigos, sentar com pessoas, conversar, trocar impressões de vida, que ninguém tem certeza de nada, mas a gente está juntas aqui É. falando sobre as coisas, baseado nas nossas experiências pessoais, né? E a gente está compartilhando isso com vocês.
Então, mais um cafezinho, por favor, com Ana, que foi quem abriu o quadro. Espero que daqui a pouco a gente consiga ir para Faremos um café, muitas, né? é. Vamos nessa. Gente, muito obrigada para vocês. Ó, fiquem bem. Obrigada. Beijo. Né?